Se você tem um Chevrolet Astra, talvez algo que lhe incomode são os barulhos no cofre do motor. Então hoje estamos identificando mais um. Fica aqui na vareta que segura o capô. Olha só. Por que isso acontece? Porque essa borracha que está aqui apoiada nessa dobra de chapa, ela serve para amenizar esse barulho. Só que ela pode desgastar, igual a tua casa aqui, ó, ela já quebrou, né? Então qual é a opção? A opção aqui seria cortar ela rente e ajustar ela, trazer ela mais para cá. Outra opção que eu vou fazer agora, eu vou só puxar ela aqui, ó, trazer ela para o outro lado. Então nós vamos aproveitar aqui a parte boa dessa borracha. Olha como ela encaixou mais firme. Vamos bater de novo para ver. Olha só, já amenizou muito o ruído. Talvez conseguíssemos aplicar uma outra solução, colocando um outro pedaço de borracha, uma mangueirinha, enfiando pelo final da vareta, até chegar aqui, nesse ponto, né? E apoiando ele em duas partes. Também poderia ser uma ideia aqui a ser realizada. Então tá aí mais uma dica para você. Se gostou desse vídeo, compartilhe aí com seus amigos e com todos aqueles que têm um Astra que você acha que pode contribuir ajudando nesses probleminhas.